Dada na manhã da última sexta-feira, no Avelino Alves Palmas, ah, zona norte de Ribeirão. O bandido pulou o muro da residência, arrombou a porta e levou uma bolsa e um notebook. Em seguida, fugiu num Peugeot. Para a surpresa da moradora, uma hora depois, o criminoso voltou para devolver a bolsa. A placa do carro, usado pelos ladrões, já foi passada para a polícia e o caso é investigado.